pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e estou aqui de novo com vocês, trazendo a reforma daquele lote da velha fábrica de sal, que é lá no mercado de especiarias, né? Que eu já reformei todos os apartamentos e aí eu fui para o quarteirão das artes, para os apartamentos do quarteirão das artes. E, gente, esqueci da velha fábrica de sal e do bar lá, o Gorjeio de não sei o que, né? Que tem um karaokê bar também no mercado de especiarias. E então eu retornei para esse distrito para acabar, realmente fechar toda a reforma, tá? Porque eu me adiantei, porque eu queria reformar aqueles outros apartamentos e acabei esquecendo desses lotes que não são apartamentos, né? Bom, então, a velha fábrica de sal, ela era um lote residencial, né? E eu transformei em um edifício de escritórios, tá? É um edifício moderno e como tem aí, tá perto do porto e tem essas fábricas antigas ali, né? Que parece ser fábrica de pesca, né? De processamento de peixe e tal. E eu imaginei o quê, então? Que esse escritório fosse a parte administrativa, né? Dessas indústrias pesqueiras que estão aí em volta. E eu fiz um prédio bem moderno, optei por manter, né? Porque eu já fiz os apartamentos mais modernos e quis colocar um prédio até meio futurista, né? Na orla aí do mercado de especiarias, tá? Bom, o que aconteceu aqui com esse prédio? Foi o seguinte, ó. A Sandra, do grupo The Sims é Vida, numa conversa com ela, ela me mostrou um prédio de escritórios, né, de uma outra Simmer que tinha construído e que ela não achava mais aquele prédio que ela queria, tal. Isso já há alguns meses atrás aí, né, essa conversa. E aí eu falei para ela que eu ia ver, né, se eu conseguia construir e tal. E fiquei com aquilo na cabeça, sabe? Daí eu tava olhando, é quando eu me toquei, né? Que eu tinha esquecido desses lotes no mercado de especiarias. Eu falei, vou fazer aqui o prédio de escritórios, né? Porque, sinceramente, se não fosse a Sandra falar comigo dessa coisa aí dos prédios, me mostrar, eu nunca, gente, nunca passaria pela minha cabeça fazer um prédio comercial assim, desse jeito, né? De um distrito comercial, fazer uma base administrativa aí para alguma coisa. Mas olha, eu vou confessar, eu adorei fazer. Foi muito legal mesmo, né? Sabe, diversificar e sair da nossa caixinha é uma coisa que é difícil, mas no fim é sempre prazerosa, sabe? O resultado, porque você olha e fala, caramba, né? Olha, eu consegui fazer uma coisa que eu não pensaria em ter feito. Então, esse prédio, gente, não tem escadas, ele só tem os elevadores. Você viu ali que eu pus os dois elevadores, tá? Eu tô usando o truque lá do meu, que eu ensinei naquele tutorial, né, de elevadores. Se você ainda não viu, eu vou deixar o card aqui em cima pra você, tá? Vai lá e assista. Outra coisa, gente, naquele tutorial dos elevadores, eu falo para colocar o portal dentro ali da salinha com as setinhas viradas para o fundo. Não está mais funcionando com as setinhas viradas para o fundo, tá? No portal de entrada, a gente tem que pôr com as setinhas viradas para a porta. Por quê, gente? Eu não sei. Cada vez que atualizo o jogo, muitas dessas gambiarras, ou elas param de funcionar, ou elas mudam, né? O portal não vai deixar de funcionar nunca, porque ele é o portal lá do mundo mágico, vai ter que continuar funcionando o portal. Mas como ele vai se comportar dentro da sala aí, né? Vai mudando. Então, assim, gente, eu vou deixar uma dica para vocês. Lá tem o tutorial com a ideia, tá? Colocou do jeito que tá lá, não deu certo, vai rodando esse portal dentro da salinha até fazer o cima entrar, tá? Então, muitos dos tutoriais, eles trazem para vocês dicas e ideias, e aí vocês têm que ter um pouquinho de trabalho ali também, né? Caso o negócio não funcione, de pegar aquela ideia e ir testando outras coisas para fazer funcionar, porque assim, eu já coloquei
gambiarra aqui no canal, né? Ensinando vocês a fazer tanta gambiarra que eu nem tenho mais como atualizar tudo isso com cada vez que o jogo atualiza. Então, fica complicado, tá? E o pessoal vai lá nos comentários ou lá no direct do Instagram e fica, ah, não tá funcionando, não bebe, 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 bebe. E aí que eu vou ver, né? Vou revisar aquilo, porque às vezes tem gambiarras que eu não uso, assim, eu coloco lá no tutorial e aí tem algum tempo que eu não uso e eu não sei se tá funcionando, se não tá. Então, aí, né, o pessoal fica nervoso, fica bravo, porque não tá mais funcionando. Mas, gente, assim, né, precisa ter um pouquinho de trabalho também, né? Então, não tá funcionando, mas a ideia é essa. Deixa eu virar pro outro lado esse objeto, né? Quem sabe funciona. Aí, se realmente nada funcionar, aí pode vir perguntar, que aí eu vou tentar pesquisar, né? Porque senão não tenho como, gente, ficar revisando tudo, tudo que já tava aqui, né? No canal é muita coisa. Mas fica esta diquinha aí para vocês, tá? Bom, então eu tô aqui já no segundo andar, no terceiro andar já, né, desse prédio aqui de escritórios, e eu fiz ele assim, meio um cubo, né, de vidro, saindo de dentro de uma estrutura ali toda cheia de pontas, né, que eu fiz com os telhados, como sendo um revestimento das paredes por fora, que ele tivesse encaixado ali, como se fosse um monte de montanhas e esse cubo tivesse caído ali dentro desse... dessa cratera, né, dessas montanhas, sei lá, lógico, é uma estilização, né, óbvio, porque eu quis deixar ele moderno e bem urbano, né, principalmente. Então eu não ia colocar pedras aí, porque não ia ter nada a ver, porque o Samachu não é urbano, né, gente, tem essa coisa realmente do concreto, da construção mesmo, né. E aí eu optei por fazer aqueles picos, né, aquelas pontas com telhado que vocês estão vendo aí pelas janelas, e colocar ele todo de vidro, né? E aí a pessoa tá trabalhando aí e tá olhando o mar, gente. Olha que vista maravilhosa para você trabalhar, né? Acho que não trabalha nada, porque é passar o dia inteiro ali só olhando a vista. Então, no terceiro andar, eu coloquei mais ou menos assim... uma sala, né, de não de reunião, mas de apresentações, né, da empresa. Coloquei a cozinha, que tá aí no terceiro andar, e esse lote, gente, tá salvo como genérico, tá? Aí quando eu coloquei, a gente já vai para tour daqui a pouco e vocês vão ver que aí ele já tá no modo simulação. Eu não sei por que ele tá como genérico, mas aí todo mundo entrava e ia direto pra cozinha. Eles simplesmente fizeram uma bagunça nesse prédio, gente. E porque eles entravam e ia direto pra cozinha, pegava comida, jogava pelo chão, e aí eu tinha que ir limpando, né, pra pegar, pra poder passar a câmera, porque eles estavam fazendo uma bagunça. E eu não sei muito bem como esses lotes genéricos funcionam, mas ele tá como genérico, tá? Então, eu também usei nessa, para fazer, né, a tour, os meus Sims decorativos, né? Então, eu adorei esse lance dos Sims decorativos, e aí eu usei também para dar essa vibe, né, de gente trabalhando. E essa é a minha Sim que tá passeando aí pelo prédio, né? E a gente, então, o primeiro andar ficou só a recepção, os banheiros e os elevadores. Aí, no segundo andar, no térreo, né? Esse aí seria o primeiro andar. Então, a gente tem aí essa parte, né, de serviços aí em geral. Aqui é o escritório do chefe desse setor aqui, né? Então, aqui a gente tem o chefe isolado, tal, né? Mas tudo de vidro, com essa coisa de integrar os ambientes. E aí, a gente tem a sala de reuniões, né? Saindo daqui, então você vê que tanto da sala de reuniões quanto da sala do chefe, dá para se ver tudo que os funcionários estão fazendo, né? Então aqui a gente tem a sala de reuniões, coloquei o monitor, né, de TV, essas cadeiras altas aí, confortáveis. Então aí dá para você passar, né, sei lá, uma apresentação, gráficos, tudo mais ali na televisão, né? Os PowerPoints da vida lá com um monte de gráfico. E aqui então a gente tem só essa parte
dos escritórios mesmo, a gente veio ali um corredorzinho de arquivos que a gente vai agora, que é o corredor dos banheiros. Então, eu coloquei um aparador aqui com água, né? Um bebedouro ali para pegar água, o extintor de incêndio, e ali são os banheiros, tá? Não vou entrar nos banheiros porque eles são todos iguais e vocês já viram eles ali no. Quando eu estava construindo, né, na parte da estrutura, tá? Gente, aí vocês ainda estão vendo o portal pequenininho, né? Porque eu deixei o portal para poder gravar o stop motion, porque eu preciso tirar o portal para poder gravar, né? O stop motion. Então, mas agora eu vou colocar, quando eu colocar para download, gente, esses portais vão estar super minúsculos, que eu vou diminuir eles com tu para não ficar aparecendo ali, tá? Então, aí já é o terceiro andar, e no terceiro andar, então, eu fiz a cozinha, como eu já tinha falado, né? Aquele balcão ali de café, pro pessoal pegar um cafezinho, e água e tal, tá ali também. Ó, ela pegou ali um café, um suco, né? Coloquei aquela bandeja de suco. Aí, mais um setor, né? Mais um departamento aí dos escritórios. Ali eu coloquei a sala do outro chefe, aqui uma sala de espera, vai, para ser atendido ali, né, pela Bam Bam Bam, porque eu coloquei uma mulher aí, né, gente, porque a gente tem que puxar sardinha pro nosso lado, então a mulher, que é a chefe da porra toda aí, então ela tá aqui no terceiro andar, né, toda plena, comandando tudo isso aí, e aqui então eu pus a sala de apresentações, né, de novos produtos, de metas, papapipapapá. Então, seria um anfiteatro, sei lá, né? Não sei como é que a gente pode... A sala de apresentações mesmo. E tem um carinha ali fazendo, né? Uma apresentação aí para esses caras. E ali tem todos os gráficos, os monitores e tudo mais. Gente, então é isso aí por enquanto. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado bastante desse prédio, tá? Obrigada, Sandra, por ter me dado a ideia de fazer essa construção. Eu adorei muito fazer, tá? E antes de eu ir embora, eu já vou pedir para vocês, por favor, se vocês assistiram até agora, para deixarem um like aqui para esse vídeo, para se inscreverem no canal, para fazer o canal crescer e o meu conteúdo chegar para mais pessoas, tá? Porque só com o like de vocês, só com a inscrição e o engajamento de vocês é que o canal vai crescer, tá bom, gente? Então, se você gosta do meu trabalho, se você tá curtindo, faz esse favorzinho aí pra mim, tá bom? Gente, um beijão pra vocês, até o próximo vídeo e tchau, tchau!